Fala galera, hoje vamos dar uma olhada aqui no ACO 3087DS Midnight, teclado novo aí no mercado brasileiro, isso mesmo, ACO agora sendo vendida aqui já no Brasil, o que é muito bom porque a ACO é uma empresa que tem componentes de extrema qualidade, né, produtos de extrema qualidade, e antes a gente tinha que importar e aí corria o risco de ser taxado, além disso também, né, tem a questão de garantia que agora é nacional. Então, ACO 3087 V2, essa aqui é uma versão TKL. Aqui algumas especificações dele, galera. As dimensões, peso, tamanho do cabo, interface, né? Ele tem o cabo removível. Teclado com layout de 87 teclas, o famoso TKL, que não tem aqui as teclas numéricas. PBT Double Shot Injection nas keycaps. NQ Rollover, que se trata ali da questão de anti-ghosting, não trava se você apertar um montão de tecla ao mesmo tempo. E hardware programável aí para macro, é compatível. Então vamos abrir aqui a caixa, o vídeo de hoje vai ser primeiras impressões, é um unboxing aqui e também eu vou fazer um typing test e abrir o teclado, galera, para vocês, né? Então temos aqui mais uma caixa, né? Então vamos tirar o teclado aqui dela, ver o que a gente tem de acessórios extras. O teclado é bem pesado, ali na caixa está dizendo que é 900 e poucas gramas, né? E de fato, cara, passa uma robustez aqui sensacional. Deixa eu colocar ele de lado só pra gente ver o que vem a mais de acessórios. Então temos aqui o User Manual, né, o manual de usuário. Serve tanto aí pro 3108 e pro 3087. Tá tudo em chinês, mas tem aqui também em inglês, beleza? E aqui outras duas caixinhas, vamos ver o que tem. Cabo. Também uma keycap puller. Aqui no caso o cabo ele é do tipo C, vem com esse acabamento extra aqui nas pontas, né, para poder o encaixe ser melhor. Proteção também aqui nos conectores. Cabo simples, de plástico mesmo, né, de borracha. E aqui um keycap puller também, um extrator de keycap desse mais simples. Na outra caixinha, provavelmente keycaps adicionais, é isso mesmo, keycaps extras na cor rosa. E esse azul, que a galera chama de azul bebê, né? Um azul mais clarinho, um ciano talvez. Todas elas Double Shot Injection, né? Como vocês podem ver aqui, ó, galera, são dois plásticos, um de cada cor. E aí quando prensa que forma, né, os caracteres. Então, mesmo que a gente passe uma lixa aqui, claro, vai estragar, né? Mas não vai sair aqui os caracteres. É bem bacana, é muita durabilidade. Né? Deixa eu colocar aqui essas keycaps pro lado e vamos analisar, vamos dar uma olhada, primeiras impressões aí no teclado. A few moments later. Então aí, galera, no detalhe, teclado ACO 3087 Midnight. Tem aqui a logo da ACO. Ele vem com as teclas em perfil um pouco mais baixo, né? Porque a plate dele, que é essa partezinha, essa base, ela tem uma elevação. E aí os switches não ficam aparecendo, né? Digamos assim. Fica um perfil mais baixinho. Mas o teclado em si é alto. Bem resistente também. Aqui atrás temos os fits emborrachados nas quatro pontas. E ajuste duplo, em duas angulações, né? E, cara, essa construção aqui até do ajuste é muito boa, galera. Então aqui, ó, parte pra gente poder conectar o cabo. Conector tipo C, e tem aqui a canaleta se você quiser colocar o cabo na lateral. As keycaps, elas são também Double Shot Injection, né, as que vem aqui no teclado, base preta e os caracteres, alguns na cor rosa e outros na cor ciano. Bem maneiro, né, é uma coloração que eu gosto, cara, eu já vi alguns setups nessa combinação de cores e eu particularmente gosto. E vocês, diz aí nos comentários. Antes de eu abrir o teclado, bora dar uma olhada aqui no switch. Essa unidade minha veio com ACO Pink. É um switch da própria marca. Vocês podem ver que está escrito certinho ACO. Essa daqui é a segunda geração, né, do ACO Pink. É um switch linear, como se fosse um head. Aqui no site da ACO, né, temos o Midnight. Ele tá disponível em 3 versões de switches ACO. Porque também tem Gateron e Cherry em algumas unidades. Mas no caso, o ACO Pink seria o switch linear, como se fosse um head, tem ali 45 gramas de força de atuação. Tem o ACO Orange, que seria o switch brown, então ele é tátil, tem aquele bumpzinho, aquela diferenciação na trajetória. E o switch blue, o ACO Blue,
que é um Blue convencional. Ele é tátil, né? Ele tem aquele clique auditivo e 50 gramas que você precisa aí de força para acionar a tecla. Teclas maiores possuem estabilizadores. Não estou vendo muito lube aqui, é um estabilizador convencional, bem comum, mas é bom, cara. Na digitação não tive nenhum problema. As teclas estão bem perfiladas, né? E o switch ele fica bem preso. Eu ainda não sei se é soldado ou se é hot swap, né? Eu creio que seja soldado, galera, porque ele tá bem preso. Então agora sim, vamos lá, vamos abrir. Dá pra ver também que tem ali, ó, um buraquinho para você encaixar o LED. Se você quiser fazer um mod, dá para encaixar o LED ali, mas você vai ter que soldar na PCB. Ela deve ter aí uma controladora, deve ser preparada para receber um LED, caso você ache necessário, né? Quiser colocar e fazer um mod. Aliás, no próprio site da Aku, eles informam isso. Chegou a hora da gente desmontar o teclado, na verdade ele já está desmontado, né? Eu só coloquei aqui mais ou menos em cima, encaixado, para vocês verem o quanto é simples de estar desmontando esse teclado, galera. Ele tem essa basezinha em cima aí da plate, né, que é de plástico, e aí você consegue retirar com essas ferramentas aqui, ó, de abrir, né, equipamentos eletrônicos. Só você fazer um gancho aqui, ó, e ir tirando as travas, que nem abrir um notebook. Depois disso, tem só dois parafusos, um aqui e outro do outro lado. Tirando esses dois parafusos, você já consegue ter assim acesso a PCB, a parte de baixo aqui dele, né? Eu já até tirei o cabo USB. Vejam o capricho, galera, da Aku, ó. Eles colocam um reforço aqui em plástico. É tudo muito bem construído, muito bem pensado. A própria parte em plástico do teclado tem um bom acabamento, mesmo aqui na parte de dentro, né? E aí a PCB dele, de fato, os switches são soldados. Vejam aí, ó, soldas perfeitas em todos os casos, bastante uniformes. É uma construção simples. Tem aí, ó, como eu falei, os pontinhos para você passar o LED. É LED de 2 polos, positivo e negativo. Então, eu creio que não dê para colocar aqui LEDs RGB. E aqui a controladora é uma Vision. Ele tem uns modos de iluminação, né? Inclusive é configurado ali com FN e a tecla F8, se eu não me engano, até F12. Aí a controladora então Vision, aqui temos uma nomenclatura do modelo, e a única caneta de controle de qualidade que eu encontrei foi aqui no controlador, galera. Não tem mais nenhum risquinho aqui informando que alguém, sei lá, analisou, né, para ver se está tudo certo. Mas é uma construção simples, bem feita. Aqui, ó, a espessura da PCB é bacana. Aliás, ele desmontado aqui pesa bastante, cara. A plate dele deve ser bem robusta, né? É robusta, na verdade. Ela é uma plate mais pesadona. É assim, uma construção interna muito boa, galera. Muito boa mesmo. É um teclado que foi feito para durar. E eu achei interessante, né? 2 parafusos só para abrir. Eles realmente fizeram esse teclado aqui pensando na galera que abre o teclado para fazer uma customização. E é isso, rapaziada. Fechamos por aqui. Então, o vídeo do Aku 3087 Midnight. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixa o seu like, seu comentário também. Se você, por um acaso, tiver algum produto da Aku, diz aí pra mim nos comentários o que você achou. E lembrando, né, que esse teclado aqui, ele tava por menos de R$400. Então, assim, valia muito a pena, galera. Só pra vocês terem uma ideia, esse teclado lá fora é vendido por $80. Então, se for feita a conversão direta, já dá aí mais caro do que o valor que eu tinha encontrado dele, né, que foi de R$390, se eu não me engano. Então, nesse preço, cara, é um teclado excelente. Claro que é um outro foco, né? Não tem RGB, talvez não chame tanta atenção aí da rapaziada, mas por tudo que vem nele, as keycaps em Double Shot Injection, PBT, ele valia muito a pena por esse valor. A sorte, né, que agora a Aku está sendo vendida aqui no Brasil, então tem diversos outros modelos aí para chegar. Aliás, eu tava dando uma olhada aqui no site da Aku e tem muito teclado, galera. A Aku aí tem, sei lá, acho que mais de 30 modelos de teclados, então eu tô bem feliz aí pela vinda da Aku aqui no Brasil. Então é isso, rapaziada. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Lembrando que nós temos agora um grupo do Telegram para poder divulgar promoções. Acessa lá e os cupons de desconto também no Kabum estão válidos para periféricos.
né? E desse mês, até o dia 15, é Luigi 5. Depois é só ficar atento lá no meu Instagram, que eu vou falar pra vocês sempre, né? Vou sempre atualizar vocês quanto ao cupom. Valeu, fui!